estou hoje com o quadro Acontece na Cidade, no povoado Lagoa de Dentro. Aí você vai me perguntar o que é que a gente veio fazer tão longe. Os moradores aqui estão reclamando de um problema. Água, muita água, e essa água está invadindo as casas. Agora por quê? Nesse período chuvoso, é mais difícil a convivência dos moradores com esse problema aqui, por causa dessa obra. É uma obra que aparentemente é uma obra bonita, bem feita, mas o que eles estão reclamando é que resto da obra ficou entupindo a passagem d'água. Ou seja, a água não tem como escoar por outro lado. Ela tem que passar, só passa aqui por baixo. E infelizmente, esse resto dessa obra ficou aqui e está alagando a casa da dona Jesus Alves. E essa cena que você está vendo agora, ela está tentando sair de casa com um barco para vir até a nossa equipe de reportagem e reclamar, e fazer essa reclamação, falar desse problema. Mas ela está sem conseguir sair, porque a casa dela está praticamente tomada por essa água da chuva, e principalmente a chuva de ontem. Aqui não pode chover, que a situação dela é essa, exatamente essa que você está vendo agora. Tentando sair de casa de barco, ela estava explicando para a gente ontem por telefone, que tem que tirar a criança que mora com ela de barco para poder levar para o colégio. Aí tem também a questão do perigo. Nós vamos esperar ela chegar aqui desse lado para que a gente possa conversar com ela e ela explicar para a gente o que realmente acontece e por que isso acontece. Eu estava aqui observando a dificuldade da senhora em sair da sua casa, né? Essa daí, todo dia. Agora, só que o problema aqui, para ficar desse jeito, tem com muita chuva. Mas depois que fizeram esse serviço aí, meu amigo. Ah, então para explicar para o nosso telespectador. Antes não acontecia, antes da obra não acontecia. Com pouca chuva como tem dado, não. Porque para acontecer só o inverno do ano passado. Nesse ano, qualquer chuva que der. Qualquer chuva que der, a gente fica alagado. A situação é essa daí. Para se passar, não se passa. Agora o que eu notei, mais grave ainda, é que a senhora tem que tirar a criança de casa e a sua dificuldade foi grande isso aí. Exatamente. E eles têm que ir para o colégio. Todo santo dia tem que fazer isso. Essa rotina. Meu dia para atravessar eles, 5 horas quando vem do colégio, para atravessar desse jeito aí. Quer dizer, ela está passando por um problema grave e existe, como eu acabei de falar, falta de segurança. E é por isso que o nosso quadro Acontece na Cidade está aqui para pedir às autoridades competentes providências o mais rápido possível em relação a isso, porque se acontece na cidade, a gente mostra na TV Cidade Verde, que é a nossa primeira TV digital.